Oi, meninas! Oi, eu estou na rua, Avenida Brigadeiro. Olá, meninas! Olá, meus amores! Tá chovendo. Boa noite, meninas. Hoje eu tô fazendo uma live na rua. Não sei se vai dar muito certo por causa da conexão. Vou tentar ir ali. Oferecer. Deixa aqui meu celular, tá chovendo. Moça, boa noite, tudo bem? Aceita comprar um brigadeiro? Deus abençoe, meu bem. Amém. Tudo bem? Tudo bem. Qual que você quer? Tem o de... brigadeiro, beijinho, Oreo. Você pegou do quê? Brigadeiro. Brigadeiro. Brigadeiro também? Então tá. Falou que é bom, vamos experimentar o Deus que ele abençoe, pegou. Deus abençoe, meu bem. Amém. Me segue lá no YouTube, Bela Davi Bolos e Doces. Tá. Tá bom? Obrigada, viu? Obrigada, amores. Obrigada. Gente, não dá pra mostrar muito bem, porque eu abordo as pessoas. Hoje eu tô vendendo brigadeiro. Não? Deixa ele lá no outro. Olá, com licença, boa noite. Você aceita comprar um brigadeiro? Um é R$2, eu tenho a caixinha com 4, que é 10, e com 12 é 20. Você vai querer? 4? Vou pegar lá no... vou pegar no carro pra você, tá bom? O de 10, você vai querer? Vou pegar pra você. Gente, eu tô mostrando um pouquinho pra vocês o meu trabalho, que não é fácil. Gente, tá chovendo. O Rafael me trouxe. Vou pegar aqui no carro aqui, ó, pra cliente escolher qual que ela vai querer. Vou voltar lá. Oi, tudo bem, minha linda? Tudo bom? Qual que você quer? Tem de leite ninho, com bicho de pé e brigadeiro. Tem de Oreo, com leite ninho e beijinho. Esse tá de pode ser. Esse? Esse. Obrigado, viu? Deus abençoe. Bom final de semana. Amém. Amém. Eu que agradeço. Oi, tudo bem? Quer comprar brigadeiro? Então Deus abençoe. Eu tô com a dieta, tô com uma vontade, tô com a dieta, eu não posso comer. Sério? Então tá bom. Sério? Tô na palestra. Ah, então tá bom. Deus abençoe. Tudo bem, seu neném? Tá bem, o seu. Tá enorme também. Tá enorme. Quer comprar brigadeiro? Pois não, meu bem. Obrigada. Então tá bom, gatona. Tá vendendo brigadeiro por aqui agora? Ah, eu vendo de tudo, na verdade, né? Eu adoro vender aqui à noite. E depois de um ano, agora que eu tô voltando. Aí, é a vida, né? Graças a Deus. É. E dá um dinheirinho bom, né? Mas não pode ter vergonha, né? É. Se tiver ter vergonha aí... Eu também tava vendendo também com o Tidão, esse tempo atrás. Tava desempregada. Tá trabalhando? Agora eu tô.
Mas eu tava desempregada, eu tava vendendo, mas tava vendendo bem. Eu gosto de trabalhar por conta mesmo, porque se for pagar alguém pra ficar com o Davi, já viu, né? É. E hoje em dia não dá pra confiar muito. É, eu tô, assim, eu fui ver lá pra... Você conhece a Suzy? A da esquina de casa? Não. Não, não conheço. Ela falou que é R$800 pra cuidar das 7 às 5 da tarde. Misericórdia! Aí eu falei assim, pagar R$800 eu tenho que ir em casa, então. Pois é. Aí meu filho chamou minha mãe, né? Que eu ia pagar alguém, mas minha avó não quis, porque minha avó... Eu tô ao vivo no Facebook. Ah. Eu faço live. Porque aí minha avó não falou que não vai deixar com ninguém, não, por causa que... Ah, menos mal, né? Ninguém cuida, né? Direito, assim. Aí tá com ela, mas trabalha, mas eu tava vendendo tudo, né? Tava saindo bem. Ah, mas sai, eu vendo de tudo, tudo, até ovo de Páscoa, tudo. Eu faço e ensino, né? E é maravilhoso. Nossa, eu amo meu trabalho. E assim, conviver com o público, assim, eu gosto muito. Eu gosto. Tem gente que, assim, fica um pouco acanhada, né? Eu gosto. É. E sua mãe tá bem? Tá bem. Ah, então tá bom. Manda um beijo pra ela. Mando sim, meu bem. Fica com Deus. Amém. Vera, um orgulho para todas as mulheres. Obrigada por nos representar. Deus prospera a sua... Obrigada, amor! Meninas, eu acabei de chegar aqui. Vou abordar outra pessoa ali. Eu não sei como que vai ser. Moça, com licença. Boa noite. Eu estou vendendo brigadeiro. Você aceita comprar? Tudo bem. Deus abençoe, meu amor. Com licença, boa noite. Eu estou vendendo brigadeiro, vocês aceitam? Deus abençoe, muito obrigada. Vou vir pra cá. Obrigada, é Mariana, isso? Gente, bora compartilhar essa live, você que tem vergonha. Vamos perder a vergonha junto comigo. Pode ser que hoje eu não vendo muito, mas tô feliz. Tá chovendo, né, gente? A gente abordar as pessoas, que às vezes é complicado, mas dá tudo certo. Tem uns que entram, não olha pra você, tem outros que falam. Zilda, linda, Deus te abençoe sempre. Você é uma guerreira. Obrigada, amores. Muito obrigada. Gente, eu não trago a Isabela aqui. Ela tá lá no carro, porque ela é criança. Não pode. E o Rafael tá cuidando deles lá no carro, tá? Porque eu também não posso aparentar que eu estou gravando para as pessoas verem. Deixa eu oferecer aqui. Olá, com licença, boa noite. Eu estou vendendo brigadeiro, você aceita? Ah, Deus abençoe, muito obrigada. Obrigada, meninas, muito obrigada. Obrigada, Elza. Aparecida, Maria, Edmênia. Obrigada, meus amores.
Gente, estou aqui na farmácia 24 horas, na Suassuna. Moça, boa noite, tudo bem? Tô vendendo a brigadeiro? Ah, moça, pior que eu tô de rendinho. Tá bom, Deus abençoe. Boa noite, tudo bem? Aceita comprar um brigadeiro? Hoje não, obrigada. Deus abençoe, meu bem. Eita, mulher, a Silvia Nenê, isso. Eita, mulher guerreira, não, ainda não sai pela vergonha, mas corajosa. Obrigada, meus amores. Eu estou aqui na Avenida Suassuna, tá, gente? Avenida Suassuna, aqui na farmácia 24 horas. Eu já vendi alguns, acho que eu vendi já, eu acho, quase 20 reais, eu cheguei agora há pouco. Gente, eu vou ver se eu vou andar um pouquinho pra lá, eu não sei como tá a conexão. Tô andando na rua, gente. Eu saí aqui um pouco da farm. Boa noite, tudo bem? Ai, menina, você me assustou. Eu vi. Tudo bem? Ah, estamos tudo de regime. Para de graça, hein? Não, deixa o regime pra lá que é final de semana. Amém. Trabalha numa padaria, vem me oferecer doce. Então, você tá magenta. Olha, você não vai comprar não, viu? Pode falar. Eu é muito linda. Meninas, olha que linda. Vou até mostrar, tá ao vivo no Facebook. Sério? Eu faço live. Olha, olha. Olha, meninas. Olha que linda. Tchau, meu bem. Tchau, amor. Meninas, olha que linda. Gente, eu tenho que chegar com calma, porque faz um ano que eu tô fora das ruas, então a gente tem que chegar com calma, de verdade. Porque aqui, às vezes, tem umas pessoas que é meio agressiva. Então a gente... Porque assim, a gente já sabe quando a pessoa não quer. Quando a pessoa quer, ela fica, sabe, não sei. Quando a pessoa... Não quer, gente, não adianta a gente querer alongar o assunto que não vai dar certo, entendeu? Obrigada, Sandra, Creuza, Melícias, obrigada, amores. Gente, estou em frente a uma farmácia e eu ando pra lá e eu ando pra cá. Com licença, boa noite. Aceita comprar um brigadeiro? Deus abençoe, bom final de semana. Um tá saindo dois, a caixinha com quatro tá 10 e a com 12 tá 20 reais. Tá bom? É um, é dois. Aí eu tenho de óleo, um beijinho e brigadeiro. De brigadeiro? Deus abençoe, moço. Bom... É... Ah, você quer dois? Não foi nada, moço. O outro você quer do quê? Esse de confete. De confete é de óleo, tá? Bom final de semana, Deus abençoe. Obrigada. Oi, moça.
Um tá saindo 2, a caixinha com 4 tá 10 e a com 12 tá 20. Dá 3. Você quer 3? Tem de beijinho, brigadeiro e Oreo. Você quer um de cada? Tá. Tem bastante aí? Tenho no carro também. De Oreo e o outro é de brigadeiro. Olá, meus amores! Tudo bem com vocês? Estou vendendo brigadeiro. Ó, estou na rua vendendo brigadeiro. Devagarzinho vai, né?